till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on. Oi gente, tudo bomzinho com vocês? Com vocês mais um vídeo aqui no canal. Eu sou a Kline Souza. E hoje é mais um vídeo aqui no canal. Mas um vídeo um pouquinho diferente. O vídeo de hoje é um vídeo de collab entre as minhas amigas aqui do YouTube. Essa collab foi organizada pelo canal Rosa Vieira e do canal Obrigastes. Link de todos os participantes desta collab estarão na descrição do vídeo. E também, se você ainda não me segue, também no Instagram. Me siga no Instagram, que eu vou deixar aqui também na descrição. O meu Instagram e também vai estar correndo aqui na tela. Então, sem mais delongas, vamos começar respondendo as perguntas. Vamos começar a responder as perguntas. Tô nervosa. Primeira pergunta. São 10 perguntas da collab. É uma collab de tags, de perguntas, né? Então, vamos começar respondendo a primeira perguntinha aqui. Aqui. Vamos lá. Primeiro, número 1. Qual é o seu nome e 3 coisas sobre você? Bom, acho que a primeira coisa é... Meu nome é Jaqueline. Eu tenho 20 anos. E sou do interior de São Paulo. Basicamente, a cidade que está pequenininha do interior de São Paulo, tá? Número 2. Qual foi o dia mais importante da sua vida? Acho que o dia mais importante da minha vida, gente, foi quando eu criei meu canal. São duas, né? Mas a principal foi quando eu criei meu canal aqui no YouTube. E quando foi... Quando eu conquistei meu primeiro vídeo de 1000 visualizações, que era um dos meus maiores sonhos. Acho que foi de sonho assim, né? Criar meu canal e ter meu primeiro vídeo com 1000 visualizações. Vamos para a terceira pergunta. Qual foi o dia mais triste da sua vida? O dia mais triste da minha vida foi quando eu perdi meus avós e meu tio. O mais recente foi meu avô, pai do meu pai, que faleceu em fevereiro do ano passado. Olha aqui. Número 4. O que você acha mais difícil? Perdoar ou pedir perdão? Pedir perdão. Acho que o mais difícil mesmo, gente, é pedir perdão. Número 5. Você leva desaforo para casa ou responde na lata? Eu respondo na lata. Acho que essa é a minha resposta. Número 6. O que você prefere? Se arrepender do que você fez e der errado? Ou se arrepender de não ter tentado? Eu acho que de não ter tentado. Tipo, eu queria uma coisa, sabe gente, eu queria fazer uma coisa, mas eu acabei não tentando. Então, é de não ter tentado. É a minha resposta. Número 7. Você vai para uma ilha deserta e só pode levar 3 objetos. O que você levaria? O que eu levaria? Sinceramente, meu travesseiro com... Eu levaria um travesseiro para dormir, um diário para me escrever sobre como estou lá no deserto e comida para me poder sobreviver. Acho que é isso. Se você... número 8. Qual sonho que você ainda não realizou? É de viajar fora do Brasil. Acho que um dos meus maiores sonhos é viajar para fora do Brasil. Acho que um dia isso é uma das minhas maiores metas a cumprir, que está na minha listinha. A primeira delas foi criar meu canal. A segunda tem o primeiro vídeo de minha vida de ações. E acho que a número 3 é viajar. Número 9. Se você pudesse mudar algo no mundo, o que você mudaria? O que eu mudaria? Que não tivesse mais violência no mundo. Mesmo que não tivesse nenhuma violência. É isso que eu queria. E o número 10, que é o último, é... Cite um ditado popular. Deus ajuda quem cedo madruga. Acho que é uma das minhas frases populares mais preferidas minha. Tem duas, mas eu gosto mais dessa. Deus ajuda quem cedo madruga. Acho que é isso. É isso, gente. Essa foi a minha resposta. Espero que tenham gostado. Se uma moto passou até agora, vocês sabem, eu moro perto de uma avenida.
Espero que tenham gostado do vídeo. Eu respondi nas tags. Minha primeira tag aqui no canal, mas de uma collab entre as minhas amigas queridas. Beijo, gente. Se inscreva aqui no canal, ative o sininho, deixa bastante like. E me siga também pelo Instagram, que vai estar aqui. Que é o JacquelineTavares86. Me siga lá e acompanhe meus stories. Posto stories todos os dias. Beijo, gente. E até o próximo vídeo de amanhã. Essa foi mais uma collab entre as minhas amigas. E vou assistir o delas também. E com certeza estou muito curiosa para ver o que elas também responderam. Beijos grandes. E minha rosa. Tchau, gente.